Fala galera, tudo bem? Flávio Andrade, Diamante Ame Cosméticos. Hoje eu trago uma super dica para você, né? O tema desse vídeo é: ande sempre armado. Como assim armado? Munido, preparado, né? Prevenido com seu perfume no bolso. Todo mundo sabe, nosso perfume 17 ml que não quebra ao cair no chão, né? Ó, embalagem super resistente. Então você vai estar com o seu perfume, né? E sabe aquele amigo que você encontra na escola, na faculdade, no trabalho, né? No evento, provavelmente, numa social. Então, quando você estiver batendo um papo, você saca o perfume do bolso, dá duas borrifadas, ele vai no mínimo achar estranho, vai ficar curioso. Aí sim, você comenta: olha só, João, que perfume bacana que eu comprei. Além de ser resistente, né, à queda, ó, super forte, uma alta fixação, um preço bom e cabe no bolso. Dá uma olhada, experimenta. Aí ele vai pegar, com certeza, nossa, que lindo, tal, que bonita a embalagem. Vai usar, vai falar: nossa, que legal. Aí você, como cliente, você não precisa se demonstrar ser vendedor no momento. Você fala: olha, então, eu comprei do amigo meu. Se você quiser, eu encomendo um para você. Me dá seu telefone aí, caso você não tenha, né? Me dá seu telefone aí, eu vou falar com ele, eu passo o contato dele para você, ou já trago para você na semana que vem qual que você gosta. Ele me mandou o catálogo aqui, você quer dar uma olhada? Aí você, pum, já mostra o celular, ele vai ver as referências. Ah, pede lá para mim um Ferrari Black, pede para mim um One Million, um Invictus. Com certeza ele já vai escolher um, né? Então, é isso, pessoal. A dica é bem simples, você precisa mostrar para vender. Se você deixar o perfume guardado na gaveta, ele não vai se vender sozinho, porque ele não tem perna e não fala. Ele não consegue sair de casa sozinho para vender. Então você precisa mostrar o máximo possível. Chegou na academia, tipo, na frente de todo mundo, para assim e guarda. Chegou no refeitório do teu trabalho, na frente de todo mundo, alguém vai perguntar. Ou alguém vai ficar curioso e você vai perceber isso, você chega na pessoa e comenta: então, ó, dá uma olhada, eu comprei esse perfume do amigo meu de bolso, muito bom. Se você quiser, eu trago um pra você. Tá bom? Essa foi a dica de hoje. Caso você curta, deixe seu comentário aqui nesse vídeo. Se inscreva no canal, ative as notificações para estar sempre recebendo conteúdo. E se você ainda não revende esse produto, isso é uma mina de ouro, gente. Esse perfume vende muito. Procura um consultor mais próximo de você e vem trabalhar com a gente, vem.